O dispense switch after, letra D, solta. Flare. Dispense switch forward, letra E, que libera chef. Lembrando, chef é para míssil guiado por radar e flare é para míssil guiado por calor. Existe o dispense button, left wall dispenser, ele não vem mapeado. Eu indico você a mapear mais para frente do vídeo aqui, eu vou explicar como faz ele funcionar. Esse é o painel de contramedidas. Aqui você aperta para jogar tudo fora. Eu particularmente nunca usei. Aqui aciona o RWR. Aqui o ECM. Tem o XMIT e o Receive. E o dispenser de chef flare. Tem a posição ON e bypass. Existe o RWR backup e a página do RWR em qualquer uma das telas. Você vem aqui em tático, EW, pode acionar essa repetição que está aqui para repetir no HUD. Então eu tenho um HAWK na esquerda e o F15 à direita. Então aqui eu estou em bypass quando está no ALE 47 off. Lógico, aqui a alavanquinha indicando para cima. Eu posso clicar aqui no offset para separar os contatos. Então eu tenho duas antenas HAWK e dois F15 no ar. Posso desligar o offset e aí volta ao normal. As contramedidas só saem com o master arm acionado. Independente se você está agora aqui em navegação ou air to air ou air to ground. Quando está em bypass, não aparece quantidade de chef flare. Então, no modo bypass, uma vez que você aperta o botão de flare, sai um par de flare. Uma vez que você aperta o botão de chef, sai um par de chef. Modo bypass é assim. E não indica a quantidade. Então, no modo wall dispense, ele vai soltar um chef e um flare 20 vezes com intervalo de 1 segundo durante cada uma. Para isso, tem que estar no on. Quando você passa do bypass para o on ou do off para o on, ele faz um teste, demora alguns segundos. Você aciona standby inbox. Pode pôr no manual 1. E aí, quando você apertar o comando que você mapeou no seu teclado ou joystick, ou simplesmente apertar aqui com o mouse, ele vai soltar a sequência de chef flare selecionada. Então, esse é um modo de emergência. Com o programa Notepad++, a gente consegue editar a programação de contramedidas. Então, para isso, tem que vir no diretório raiz do jogo. Aí você vai em Mods, Aircraft, que é no caso o F-18, Cockpit, Scripts. TEWS, Device, eu tenho esse CMDS ALE47. Eu abro ele com o Notepad++, abrir com Notepad++, e aqui são as programações, né? Manual 1, um chef, um flare, um segundo, 10 vezes. Manual 2, 3, 4 e 5, como eu falei. No manual 1, a botão do flare solta aqui essa programação e no manual 5, o botão do chef solta essa programação. Então, por exemplo, aqui no manual 5, se você colocar aqui, substituir só o número,
Ele vai soltar 5 vezes um chefe e um flare a cada 1 segundo. Ok. No manual 6, o All Dispense botão é aquele botão de emergência. Você pode reduzir aqui para 10. Já fica legal numa emergência, num dogfight ali de Fox 2. Você soltar 10 vezes um chefe e um flare a cada meio segundo. Você pode reduzir aqui até 25, que vai funcionar. Então, 25, 50, 75, 1 segundo. De 25 em 25 você pode mexer. Já aqui no modo on, você vem em standby, deixa em manual 1. Existe a possibilidade de programar direto pela aeronave. Você vem aqui em arm. Então, o programa 1 você solta com o botão de flare, e o programa 5 com o botão de chefe. Juntamente com o All Dispenser, nós temos três botões para soltar três tipos de programação diferentes. Programa 1, que é o botão de flare, ele vem default assim: 10 vezes um chefe e um flare durante 1 segundo de separação. Se quiser mudar, você escolhe aqui, ó, chefe. Duas chefe, repetição 5 vezes, intervalo de 1 segundo e meio. Aí você salva. Salva e aperta o return e faz o teste. Apertar o botão que solta flare e vai soltar a programação desejada. Já o botão de chefe, ele vem programado duas flare, duas chefe em 1 segundo. Ainda com o modo de dispenser on, eu tenho a possibilidade de, além de usar em manual, eu tenho o modo semiautomático e o modo automático. No modo automático, quando detectado uma ameaça, a aeronave começa a soltar chefe sozinho enquanto a ameaça estiver travando a aeronave. No modo semiautomático, essa ação de acionar ou não depende do piloto pelo botão que solta chefe. O botão que solta flare vai seguir a programação 1, que é 10, um ciclo de 10 chefe, 10 flare durante 1 segundo de separação. Então, aqui à frente eu tenho um SA6 e eu vou avançar e deixar no modo alto. Começou a me travar e aí eu já tenho o sistema defensivo soltando o chefe. Lançou, eu também vou lançar. Vou sair fora. E aí o sistema continua soltando o chefe. Toda vez que ele volta a travar, o sistema volta a soltar as contramedidas. E aí já acabaram as contramedidas. O chefe, né? Agora a mesma coisa no semiautomático. No semiautomático, repetindo, depende da vontade do piloto em acionar ou não. Com o botão de flare,
vai sair essa programação e o botão de chefes vai sair a programação do sistema do avião. Então você pode ver que o inimigo me travou, né? O Sam. Só que eu não soltei ainda, não iniciei o comando de soltar chefe. O avião tá aí, né? Agora me avisando o pullback, né? Para se afastar. Vou começar a soltar chefe no momento que ele lançar. Comecei agora. Ele vai ficar soltando enquanto tiver essa ameaça aí indicando. Magnum. Mais um Magnum para garantir. E agora, como eu virei bastante a aeronave, meu avião ficou cego para a ameaça. Ele parou de soltar chefe. Posso voltar a acionar. Ele vai soltar aí a programação considerada melhor para o momento. E aí o Sam foi destruído. Então, mais uma vez, o sistema em semi-automático e agora com o SM no, na posição X-MIT. Isso é uma posição que ela fica pronta e entra em funcionamento independente do piloto, o SM. Só que você tem que ter em mente que, uma vez que isso aqui está ligado, quando ele aciona, ele ocupa o uso do radar e aí você fica sem radar. Para operações air-to-ground, beleza. Proteção até que legal, ele te dá um pouco mais de tempo para você avançar mais próximo do inimigo. Num air-to-air eu já achei meio esquisito. Então, air-to-ground, arm in self-protection. Vou deixar aqui acionado o RWR e o radar de solo. Quando ele entra em funcionamento, acendem essas luzes, o receive e o exmit, e aparece jammer on. E aí desliga o radar enquanto o SM está operando. O SM está operando, eu tenho uma possibilidade de chegar mais perto do inimigo. Ele lançou. E aí eu vou lançar. Magnum, Magnum, soltar contramedidas no modo semiautomático. Ele vai ficar soltando aí. Novamente. O modo semiautomático poupa um pouco mais. E aí, Sam destruído. Bom, agora com um Sukhoi à frente armado, air-to-air, contramedidas em modo semi-automático e propositalmente para demonstrar que o negócio atrapalha um pouco o ganho que o SM acionado oferece, não vale a pena porque você perde o radar. E assim que ele começar a me travar, eu vou ficar sem radar. Aí. Sem radar. E aí o radar do Sukhoi é forte e já já eu perco ele. E não tenho o que fazer. Porque ele lançou, meu radar não aciona. Ou eu fujo e tomo o míssil.
E é por isso que eu falei que toda vez que ele me travar, o meu radar vai me deixar na mão. Soltando contramedidas, parou. Vamos ver se eu consigo travar ele rapidinho. Não consigo. Soltando contramedidas. Fox 3. Madog soltando contramedida. Não sai contramedida. Tive que apelar pro chefe Flare. E aí, né? A nossa inteligência artificial, a gente sabe que ela pode ser muito eficiente, como também pode ser muito burra. Nesse caso aqui não deu certo, ele deixou, ele me deu espaço para voar e virar para ele.